Brasília em Destaque. Começamos as audiências públicas. Eu acho que ouvir as instituições, ouvir os representantes das entidades públicas deste país é fundamental. Eu acho que a PEC propõe uma discussão do ensino público e, nesse aspecto, eu acho que ouvir cada um daqueles que representam as instituições públicas e que têm a responsabilidade pela educação neste país é fundamental. Debatemos aqui amplamente, ouvimos, e esse é o propósito. Enquanto relator, a gente vai continuar em audiência, ouvindo cada um, para que nós possamos, ao final, apresentar um relatório realmente que atenda os interesses daquilo que a gente concluir após o debate dos parlamentares e as instituições aqui presentes. Brasília em Destaque.